Vamos ter o mesmo controle. Só não vai vacilar, pai. Confira comigo no replay. Boa, Gu.
Vamos. Vem no goleiro, ladrão! Vai na peita! Lateira, lateira! Na peita! Sai! Peita! Sai! Sai! Bora, vai, vai! Vai lá, vai lá! Vai lá, vai lá! Ah, foi no meio. Vai que dá! Sobrou! E agora? Ah, demorou! Mais um gol do Vila Mercedes! Tá lá! Vem, vem.
Boa, gol! Mais um gol do Vila! Confira no replay! Gravei, claro. Aí, aí, atenção aí. Thank you.
Boogie!